meta para o Eco bater. Vai saindo 13, começo do jogo aqui no estádio Amigão. 13-0, Ipatinga 0. Bola no Kiko no meio, lançado para a direita, vai descendo o Fernando. O Fernandinho vai trabalhando, tentou levar, perdeu a bola. Já retoma com o Raminho. Raminho para Alcimar. Vai trabalhando na esquerda com o Marcos Paulo. Marcos Paulo que voltou, sentiu a contusão após o jogo contra o River. Foi trabalhando, mas retorna ao time do 13 no lugar do Renatinho. Lá vem Alcimar pela direita. Cruzou, tira a zaga. Tirou dali o Dixon, lateral esquerdo do time de Ipatinga. Começa o jogo com o Jefferson. E a torcida se empolga, a torcida inflama, apoiando o time do 13. Vem Fernando. No meio, Alcimar. Tentou o drible, perdeu a bola. Trabalhando pela direita, Ipatinga. A bola saiu. Bandeirinha marca lateral para o time mineiro, que descia ali com o Joãozinho pela direita. Já batido. Uma bola, Marcos Paulo. Sai rápido. Bola próxima. Alcimar vai, volta, não toca a bola. Tocou errado, hein? Toma a bola, Ipatinga. Vai saindo aqui pela esquerda. Bola pro Joãozinho, já tomou o Jefferson. Vem Fernando pela direita, vai descendo o 13. Tentando abrir o placar aqui, essa torcida vai apoiando o time. Olha, bola pro Alcimar. Já lançou o Adriano. Vai pra cima, Adriano. Levou. Vai fazer pra fora. Boa jogada do Adriano pela esquerda. O passe do Alcimar. O Adriano podia ter driblado. Tentou levar na esquerda, bateu pra fora. Primeiro lance de perigo aqui no jogo. Aos 5 minutos do primeiro tempo. 0-0, 13 Ipatinga. Já vejo o Ipatinga descer. Vai descendo o Jailton. Já lançou na direita. Vai chegar Raminho. Flavinho tocou. Tomou Marcos Paulo. A bola saiu. Não. Continua o jogo. Everton. Já tocou de novo na direita com o Luizinho. Bola nas costas do Marcos Paulo. Vai descendo o Everton. Cruzou. Olha a bola ali. Bicicleta do jogador de Ipatinga fazendo sua graça aqui no Amigão. O Érico só olhou, a bola passou ali do lado da trave. O time do 13 muito afobado. Tocando a bola muito, muito rápido, só que sem objetividade. Vai perdendo muitos passos no ataque. Hein? No começo do jogo aqui. Tá caído ali o jogador de Ipatinga. Botou a bola para fora o Jailton. E o árbitro tá marcando cartão amarelo. Hein? Amarelo para quem? Nós estamos chegando aqui perto dos 10 minutos. 0-0, 13 Ipatinga, aqui na TV Itararé, Rede Cultura de Televisão. TV Itararé, mais que televisão, nossa cultura no ar. Desce o Ipatinga. Vai descendo o zagueirão Henrique. Vai levando o Henrique. Vai tomar. Luizão não marcou nada, bola na direita. Sobrou pro Flavinho. O Flavinho no drible, cruzou. De novo, a bola passa ali pela direita. Olha o Adelino, não cruza, dribla. Vai driblando, cruzou. Tirou o zagueiro. Boa descida do 13. A torcida se anima, a torcida se inflama. Apoiando a equipe galista, abriu o placar. Vai se preparando lá na esquerda. O Leozinho para bater. Bateu, escanteio o Leozinho. Momento bom pro time galista, hein? Pode abrir o placar. Na área ali o Adelino, vai chegando o Kiko, o Jefferson. Cruzou o Leozinho. Subiu o Adelino, tira a zaga. Bola pro Alcimar. Tem Leozinho na esquerda. Entrou de blá, perdeu. Que é isso, Alcimar? Toca a bola, muito individualista o Alcimar no começo desse jogo, hein? Vem Leozinho, contra-ataque do 13. Botou no Adelino, recebeu a falta. O juiz marcou. Tá marcada a falta em cima do Adelino. Leozinho pede cartão ali. O juiz vai chamar. Tá chamando ali o zagueirão, hein? Tá chamando. Cartão amarelo.
jogador de Patinga na falta ali feita em cima do Adelino. Os jogadores começam um pouco a se estranhar, tá ali o Fábio Recife, o Jefferson, o Raminho mais atrás. Lembrando, Patinga tem a melhor defesa, menos gols tomados, se não me engano 16 gols apenas tomados nessa Série C edição 2006. Vai descendo pela direita o time mineiro. Driblou, vai voltando no lateral. Bola no meio. Olha a bola pro Jessé, cruzou, tira. Recife, completa Marcos Paulo. Sobe de novo pro Ipatinga. Vai tentar de longe para fora. O 13 insiste em bola lançada. Mas esse deu certo pro Adelino. Pediu a falta. A arbitragem marcou, hein? Camisa número 4. E recebe o cartão ali o Matheus. Número 4, Matheus. Recebeu o amarelo e tá expulso. Ele já tinha cartão, o Adelino tá ali no chão. Matheus havia recebido o cartão logo no início do jogo, já foi expulso. Aqui no primeiro tempo, vai saindo isolado ali o Matheus. Zagueiro do Ipatinga, 3 agora com um jogador a mais, né? A torcida vibra aqui no Amigão. Tá aí o Matheus, uma jogada do ataque do 13, que pra mim não merecia expulsão, né? Só se houve um contato que a gente não teve aqui a visão plena dele, mas se houve um contato malicioso, mas já tem cartão, o juiz optou pela expulsão e toma a vaia da torcida 13ana, aqui o Matheus, que sai expulso, tá o 13 com 11, agora o Ipatinga com 10, o Matheus não quer dar entrevista, tá ali, ó. Empurrou até o microfone do jornalista. Na hora do 3 abrir o placar, poder jogar mais folgado. Fazer logo um gol nesse time de Ipatinga para jogar mais calma esse final do primeiro tempo e, consequentemente, segundo tempo. A bola lá, o Leozinho já ajeitou. Tem o Recife ali de lado. Já volta o Adelino. A bola na área. Cruzou pro Jefferson, gol! A gente já falava que no jogo contra o Vitória marcou um gol de cabeça, Jefferson de novo fazendo seu segundo gol na Série C. Um amuleto da sorte do Freitas abre o placar aqui no estádio Amigão. Já vai recompor ali sua zaga, entrou um zagueirão número 13, coincidência, né? Infeliz hora do Matheus ser expulso, hein? Infeliz hora pro time mineiro, do Matheus ser expulso. Tá ali, toma um gol, 1-0 pro 13, primeiro gol do 13 nessa última fase, nessa fase final da Série C. E quem saiu foi o camisa número 9, já tirou um atacante, tirou o Joãozinho, ali o técnico Alexandre Barroso. É a TV Itararé, no Campeonato Brasileiro Série C 2006. Vai descendo Ipatinga, vai tentar descontar, vai tentar reaver o perdido aí nesse primeiro tempo, hein? Vem o Fernando, vai cruzar. Bola no Adelino. Adelino dominou, vai chutar. Errou o chute ali o Adelino. Bola fácil, o Rodrigo passa. Cruzou o Leozinho, bola pro Adelino. A cabeçada do Adelino. Gol 13 do Rodrigo. Boa jogada no 13 pela esquerda do Leozinho. Cruzando ali na cabeça do Adelino, que se abaixou. Conseguiu cabecear mais nas mãos do goleiro do time do Ipatinga. Ele tá marcando um pé alto ali do Jefferson, né? Vai bater de fora da área, golaço! Que golaço! Gol! Alcimar, camisa de número 10! A torcida vai ao delírio, que golaço! Chute de fora da área de perna esquerda, Alcimar! Faz 13-2, Ipatinga 0, de novo lá! Torcida jovem do Galo, vibra com um gol! 2 gols de 13 no time da melhor defesa dessa Série C entre os 8 finalistas.